Sim, se você quiser sair de um loop cedo, você pode fazer isso. Então, vou responder essa pergunta dessa maneira. Uma alternativa a um loop do while seria fazer algo assim. Que tal enquanto verdadeiro, faça o seguinte para sempre. Vou pegar o inteiro do usuário para o tamanho dessa coisa. Se n for maior que zero, isso é um inteiro positivo, então vá em frente e use uma nova palavra-chave chamada break. Isso é idêntico ao que acabamos de fazer. É apenas um pouco mais longo. É como algumas linhas extras. Muitas delas estão em branco. E por isso é apenas uma alternativa. Mas um do while faz a mesma coisa. Mas um pouco mais sucinto, se isso responde a sua pergunta.